Olá, se você é nova aqui no canal, Luigi. Ai, Zoe. Oi. Essa é a nossa última viagem no nosso carro. Estamos hoje indo entregar o carro. Vou explicar um pouquinho no final do vídeo, fazendo essa entrada aqui, porque eu não tive tempo de parar para conversar depois que tudo aconteceu. Mas eu vou explicar para você. Essa é a última vez que eu gravo aqui dentro do nosso carro. Deus, ele tem feito coisas que a gente não planeja, não espera. E nós estamos crendo que coisas novas virão, né? O Senhor está renovando sonhos na nossa vida. E nesse momento é necessário que a gente fixe o nosso carro, né? Um carro que está com a gente há vários anos já. E chegou o momento de nos despedimos desse carro que foi cenário para muitos vídeos aqui no canal. Muitas vezes eu já gravei aqui dentro, desabafei com você, compartilhei milagres aqui dentro desse carro. E agora ele segue em frente com outra família, para abençoar outra família. E a gente continua por aqui. Já já eu volto para a gente conversar sobre a partida do carro, né, Luigi? O está com sono ainda. A gente está indo agora no cartório transferir o carro para a pessoa e já entregar a chave. E vamos ficar andando. Já já eu volto. Cuide, já vai deixando teu joinha abençoado, que é muito importante pro nosso canal. E quando eu estiver em casa, a gente volta a gravar, tá bom? Já está aqui fora, que ele veio olhar uma bicicleta para a gente não ficar sem transporte, né? Aí ele tá ali, ó, olhando a bicicleta. Vai dar certo. Cuida! Chegamos em casa do cartório. Não estamos combinando de propósito. Eu pedi pro Jair gravar comigo hoje, porque queria conversar junto com ele pra gente compartilhar essa nossa decisão, que foi colocar o nosso carro para venda. Ele vai explicar direitinho, porque ele acho que ele fala melhor do que eu sobre isso. Pronto, né? A gente, todo mundo tá no canal, conhece a gente, né? Sabe a nossa história, sabe as nossas alegrias, sabe os nossos momentos de dificuldades. E sabe que a gente tem o nosso apartamento, a gente vendeu para um familiar meu, vendeu por um preço muito, muito barato, com a intenção mesmo de ajudar eles, né? E conseguimos comprar uma casa. Eu tinha um emprego bom, ganhava bem. Daí eu, para ficar pagando a casa, até enquanto eu estava empregado, aí veio o desemprego. Mesmo assim, o desempregado ainda consegui pagar vários meses da casa, que estava recebendo seguro e tudo, esperando dias melhores, né? Esperando que eu ia conseguir novamente um emprego e a gente ia seguir nossa vida e conseguir pagar a nossa casa. Só que não deu certo, né? Não consegui um emprego. Tivemos que abrir mão da nossa casa pelo convite de outro familiar para abrir uma igreja em Cidade. outra cidade, né? Aí eu tive que abrir mão da minha casa para um momento difícil, né? É uma coisa também que, se desse um volta atrás, eu não tinha aceitado, eu não tinha aberto mão da chave da casa, mesmo sem poder pagar. Eu devia ter perseverado mais um pouco, eu devia ter acreditado mais um pouco que Deus ia abrir as portas, mas não. Eu recebi um convite e quis honrar a palavra da pessoa, quis ajudar. E também foi uma coisa também que não nos ajudou, na verdade, não nos ajudou naquele momento, né? Foi um escape, mas foi um escape que não ajudou a gente, né? Porque a gente sempre pensa em Acertar, né? A gente. acertar e nem acertar, a gente pensa sempre me ajudar. Se quem me conhece, que conhece a Karine, que se a gente vê uma pessoa no meio da rua andando descalço, se a gente recalçado, a
A gente tira os nossos pés e dá. Se a gente vê uma pessoa nua, sem camisa, a gente tira da gente e dá para aquela pessoa. Porque a gente, nós somos assim. Nós somos assim. Nós abrimos mão da nossa casa também de Maranguape, né? E eu me arrependo muito do dia que eu aceitei, me arrependo muito do dia que eu deixei a casa lá também. Porque eu tenho convicção que se eu não tivesse aceitado, eu tivesse sustentado mais um pouco, talvez nós estaríamos lá ainda. Mas tinha os porém, né? Tinha Tinha. os poréns, mas. Deus nos trouxe até aqui. É, Deus nos trouxe até aqui, né? A Karine não gosta que eu toque muito esse assunto, mas eu tô falando porque eu tenho que me expressar. Né? Não falo palavra ensaiada nem nada, a gente tem que falar o que a gente sente. E a gente chegou até aqui, deu que chegamos na cidade lá, não deu certo também, as coisas deram mais errado ainda. Aprendemos muito. É. Fingou-se que nós chegamos aqui só com o nosso carro, nossa mudança, nossos filhos, né? É, morando de aluguel. Um familiar pagando um aluguel pra gente. Mas a gente nunca gostou de ser pesado e a gente não gosta de ser pesado a ninguém. Né? A gente sempre gostou de lutar os nossos ideais, procurar e não ser pesado a ninguém. E eu tava inquieto, porque eu tava dependendo de uma pessoa para pagar o aluguel da nossa casa. E tava com o carro aí, Sem poder cuidar do sem poder carro. manter o carro, a verdade era essa. Sem poder manter o carro valia 10 mil reais, um carro de 2008. E a gente decidiu vender o carro para. A gente tinha vários. A gente tinha vários sonhos, na A gente verdade. pensou em comprar um terreno, Isso. mas com 10 mil não dava para comprar um terreno e construir um quarto. É, a gente pensou em comprar uma casa, procuramos muito, de 10 mil, nem que fosse um quartinho, não encontramos. Até que nós conversamos muito e chegamos à conclusão de que nós iríamos tentar recuperar o nosso apartamento, É, a gente né? pegou e falei com o meu familiar lá, teve um pouco de resistência do lado deles, de querer. E findou-se que a gente deu o carro no valor de 10 mil, né? E vamos parcelar os 10 mil do jeito que a gente vai pagar, não sei como a gente vai pagar, mas nós vamos Vamos pagar, honrar, se né? Deus Nós vamos quiser. pagar, porque a gente é novo e tudo, mas a gente não quer nada que. É dos outros, a gente quer aquilo que é nosso, aquilo que a gente pode ter, aquilo que a gente pode comprar, né? É aquilo que as pessoas acreditam na gente, que abençoa a vida da gente. Isso a gente recebe, a gente agradece, não tem como a gente recompensar, só Deus Só para Deus, né? recompensar, né? Então nós vamos voltar para nosso apartamento, né? É, acabei de entregar o carro, um pouco triste, porque um carro não é um artigo de luxo para a gente, né? É, e o nosso carro tem uma história, né? Quando a gente comprou o nosso carro, foi uma fase muito importante na nossa vida. É, eu tô sempre compartilhando sobre testemunhos. E a nossa oração é que nós, assim, nosso maior temor é que nós não estejamos errando mais uma vez, sabe? Porque a gente sofreu muito nesse ano, de abrir mão a. De deixar o apartamento, de ir para uma casa, depois de dirigir uma igreja que já estava falida, que só nos trouxe dor, e voltar para Fortaleza. Ficamos 15 dias na casa dos meus pais, dormindo na sala, na rede, as nossas coisas tudo dentro de um quarto, em vlog aqui no canal. Foi muito ruim, sabe? A gente olhar e não ver nada. E saber que a gente só tentou ajudar, só tentou fazer o bem. E eu creio, eu vejo que Deus, ele tá no controle. Quando eu digo para você que Deus está no controle, ele tá, porque isso que tá acontecendo não era plano nosso. Nós jamais iríamos pensar que iríamos voltar, né? Eu me arrependia muito, me arrependo muito. Eu também falei sobre isso aqui para você. Que eu me arrependia de ter vendido meu apartamento. E graças a Deus, o Senhor, nós ainda tínhamos o carro, né? Que perdemos tudo, mas ainda tínhamos o carro. E não foi nada assim combinado, as coisas foram acontecendo. A gente pensava em vender o carro e não tinha como, e comprar um terreno, como é que vai ser?
vai conseguir construir, morando de aluguel e ainda desempregados, aí no tempo em que nós estamos, eu vejo o cuidado de Deus na nossa situação hoje. Eu vejo que Deus ele prepara as coisas que a gente não consegue, né? Deus faz coisas que o homem não consegue fazer. Deus, ele é Deus do impossível. Eu vou explicar direitinho sobre apartamento num próximo vídeo. Hoje a gente veio compartilhar com vocês sobre o carro, né? Que a gente tá, não temos mais o carro, mas foi por uma boa causa, né? O nosso carro, ele foi bênção na nossa vida e através desse carro nós estamos conseguindo recuperar o nosso apartamento. Eu sei que vai estar algumas pessoas preocupadas, como é que vai ficar a sua sogra. Eu vou explicar direitinho para você tudo. Não, vamos fazer tudo isso, não. Vamos falar tudo aqui. Encerrar o assunto de sogra, de coisa. A sogra vai ir para outro apartamento no nome dela mesmo, né? Eles conseguiram lá com a gente dando um carro, eles vão voltar para. Eles pegaram o carro e estão indo para outro apartamento, já passaram o apartamento deles, né? E tá tudo bem, Tá tudo tá tudo bem, tá tudo bem. bem. Né? Essa era, essa era. Eu queria fazer outro vídeo porque eu iria explicar, mas ele já falou. A nossa preocupação sempre foi que eles tivessem um canto para eles, né? Eu lembro que Isaías disse uma vez: eu sou novo, eu posso lutar, posso trabalhar. E realmente foi um ano de muita luta até aqui onde nós estamos. Não tem sido fácil nem para mim, nem para Isaías, nem para os nossos filhos. E graças a Deus, o Senhor, ele é fiel. Nós estamos voltando para o que é nosso. Nós nunca tínhamos passado documentos. Ele continuava sendo nosso. E com o nosso carro, houve um negociamento que a minha sogra vai para o apartamento que é dela. Hoje já fomos no cartório, já foi passado o nosso carro para o nome da pessoa, e a pessoa tinha um apartamento e passou o apartamento para a minha sogra. Então eu vejo o cuidado de Deus, como eu estava falando agora há pouco com a amiga, com a Valéria, que tem sido bênção na nossa vida, que ninguém saiu perdendo, sabe, gente? É como se eles tivessem guardado o nosso apartamento e agora eles estão nos dando de volta e o Senhor está abençoando eles com o que é deles. O apartamento que eles vão é deles. Eles agora são proprietários do apartamento. Na verdade, eles não estão dando de volta, A gente está comprando a gente de tá volta. comprando de volta o apartamento, É, né? Não pronto, estão é. dando, Não a certa estão não estão dando. Por quê? Porque o nosso carro foi. E nós vamos pagar 10 mil reais Parcelado, né? parcelado para o meu cunhado, que é o responsável pela negociação. Então, nós estamos conversando com você, não é porque nós estamos prestando conta de nada, é porque você faz parte da nossa vida, né? A realidade é que se nós formos colocar os panos na mesa, quem tem cuidado de nós é Deus e você aqui no YouTube. Nesse ano inteiro, Deus tem usado pessoas aqui no canal. Até a gente tô muito desgastado com toda essa situação, tô muito desgastado com tudo que tá acontecendo, com tudo que vem acontecendo, né? A situação financeira da gente não é uma coisa, geralmente as pessoas nos assistem, nos veem, A gente a gente rindo e rindo. tudo, mas as pessoas não sabem a situação financeira. A situação, muitas vezes, a situação financeira da gente, ela Não é é diferente da sua, muitas não é vezes. diferente da sua, Às vezes não é. Para quem passa por dificuldade, né? é. Eu tava até usando uma ilustração aqui, ó. Vou usar uma ilustração aqui, nessa chinela aqui. Essa chinela aqui, ó. Quem vê ela aqui, tá vendo o cabecinho bem certinho aqui, né? Mas sabe que atrás dela, ó, tá segurando ela um prego para não quebrar, ó. Então, a situação de muitas pessoas hoje, não só da gente aqui, mas de muitos brasileiros. Então, muitas vezes você vê a gente alegre, fazendo um bolo, uma receita, porque a gente não vai estar passando tristeza para os outros, a gente não vai estar passando dor para os outros, a gente não vai estar passando momento difícil para você. Se a gente crê que Deus é o que muda a situação, por que que eu vou estar passando notícia ruim? Né? É ruim para mim, está sendo difícil eu ter que me desfazer do carro? Isso é ruim. Vai ser ruim, não. É ruim para mim. Eu não tava querendo gravar, não tava querendo aparecer. Eu não gosto de aparecer já. Eu tô vendo um momento da minha vida que
Se eu pudesse estar dentro de um local fechado, eu estava lá, eu não estava querendo aparecer, eu não estava querendo nada, me expressar de nenhuma maneira, porque eu não estou num momento bom, num momento de dizer assim, estou vivendo isso. Então, a gente não é falso, a gente é muito verdadeiro naquilo que a gente faz, do jeito que a maneira que a gente se expressa. Então, quando eu estou com raiva, todo mundo sabe que eu estou com raiva, quando eu estou alegre, todo mundo sabe que eu estou alegre. Então, a gente não finge, a gente não bota uma capa, a gente não bota uma máscara para fantasiar aquilo que a gente não se maquia, não. Aqui vocês que assistem, que nos acompanham, vocês veem a gente do jeito que a gente é. Do jeito que a gente é. Então, outra coisa para encerrar, gente. Eu vou carregar uma lição para minha vida. Vida toda. Deus não vai tirar tudo de você para você fazer a obra. Deus não vai tirar a tua paz para tu fazer a obra dele. Não. Deus não vai tirar uma casa, Deus não vai tirar um carro, Deus não vai tirar um parente teu, Deus não vai matar ninguém para que tu venha fazer a obra dele. Não, o Deus a qual nós servimos não faz esse papel. Certo? Somos muitas vezes nós que diz, se for de Deus, vai dar certo. Se for, não, E não existe. fazemos. Não é se for. Não é. Somos nós que tomamos as decisões erradas. E depois disso, não, Deus permitiu, não, foi nós que E tem quisemos. consequências, Foi né? nós que não tivemos a maturidade. Gente, nosso primeiro ministério, nossa casa. Nossa casa. Nossos filhos. Uma das coisas que fez a gente sair da cidade onde estava, quando eu estava dirigindo a igreja, é que eu não queria aquilo para meus filhos, eu não quero. Eu não quero estar sendo um pastor de uma igreja e os membros com o pé no meu pescoço, com o pé no pescoço da minha esposa e meus filhos crescendo naquilo Na ali, rebeldia, crescendo naquela vendo. rebeldia, vendo minha filha de 7 anos chegando em casa, papai, por que é isso, por que é aquilo? E aí, quando eu tinha 14, 15 anos, Eles não querem não mais quero ser aquilo. crente. Por quê? Vou ser crente por quê? Porque eu estou vendo meu pai e minha mãe ser maltratado? Não. Hoje, que a gente tem que mudar muitos pensamentos de líderes de igreja, os filhos sofrendo. E ele lá segurando lá, ó. Não, vou segurar o osso, não solta o osso. Os filhos morrem, os parentes morrem, todo mundo morre, mas não pode soltar o osso. Gente, eu solto é tudo pela minha família. É minha família, são eles que vão cuidar de mim na minha velhice. São eles que vão me sustentar quando eu estiver velho, quando eu não puder mais. São meus filhos. Então eu tenho que fazer por eles agora. Por eles agora. Tenho que fazer por eles agora quando eles são crianças. Porque mais lá na frente eles vão se lembrar, meu pai. Pagou isso, eu estou aqui para cuidar dele, vou cuidar deles. Então, se resumiu nisso, gente, né? Se resumiu nisso, eu sou muito direto, cara, gosto muito de pentear e tudo, mas eu sou muito direto, eu sou muito direto. Quem me conhece sabe que eu sou direto, eu sou essa pessoa verdadeira, direto. Eu não gosto de rodeio, né? A gente conta o real, meu, eu gosto de contar realmente que é pronto, né? Eu creio que o Senhor ele trabalha dentro de nós, né? E tudo que nós temos passado tem sido Deus trabalhando dentro de nós, dentro de. E se eu estou rindo aqui com você é porque eu creio no Deus que nós servimos. E eu não prego aqui aquilo que eu vivo, eu prego aqui aquilo que Deus fala que nós iremos viver. Se está faltando alguma coisa na geladeira, Deus vai preparar como ele já tem preparado. Se está faltando alguma coisa na tua despensa, Deus vai preparar porque ele é o Deus que já tem preparado. Se está faltando alguma coisa para você vestir, gente, Deus, ele cuida nos mínimos detalhes. Até quando eu vou me enrolar à noite, eu olho pro lençol que eu me enrolo e digo, Senhor, preparou até o Olha só. cobertor, até Então, o e outra cobertor. coisa, gente. A gente aqui, muitas pessoas perguntam. Eu vou falar para vocês, o vídeo tá ficando longo, mas eu quero que vocês vão assistir tudo. Gente, tem pessoas que perguntam no Instagram, tem pessoas que perguntam no Instagram, tem pessoas que perguntam no Face, tem pessoas que perguntam no YouTube. E a família de vocês não ajuda? E o parental não ajuda, gente? Desde que eu casei, vai fazer 12 anos. Um dia que tem arroz aqui em casa para comer, a gente só come arroz. Um dia que tem só ovo e farinha, só como ovo e farinha. Eu nunca peguei assim, ó. Parente tal, parente tal, tô precisando disso, daquilo. Porque nós cremos que é Deus que manda. E quando Deus quer, Deus manda deles mesmo. E quando Deus não quer,
Usa Deus usa você. você. É, usa E quem você. diria que a gente estaria aqui hoje compartilhando a nossa vida, o nosso vivenciar, né? Nossa casa é aberta aqui no YouTube. E nós estamos aqui hoje para agradecer a Deus pela sua vida, porque nós nos sentimos cobertos de oração. Não tenha dúvida que a sua oração tem sido nosso combustível. Eu sei, eu digo para Isaías todos os dias, amor, tem alguém que está orando por nós. E outra coisa, gente, é que é bom a gente ter, né? Que é bom você ter também, né? Eu te aconselho, tenha sensibilidade. Tenha sensibilidade, né? Sensibilidade, né? Tem uma doença chamada, antigamente chamava lepra, hoje é Hanseníase, né? A Hanseníase, ela priva o ser humano Sentir. de sentir. E sentir. Do mesmo jeito, quem não tem sensibilidade, não tem contato com o Espírito Santo, ele é insensível. Insensível. Se você sabe que uma pessoa está precisando beber água, você não espera aquela pessoa pedir um copo d'água. Você sabe que aquela pessoa tem sede. Se você tem um copo d'água, não espera a pessoa pedir. Ser sensível é isso aí. Ser sensível não é você esperar a pessoa mendigar. Ser sensível não é você esperar a pessoa dizer, não, vou esperar ele me ligar, vou esperar ele falar comigo, para dizer que está precisando para me ir lá e ajudar. Não. Não. Se a gente for observar a parábola do bom samaritano que viu aquele homem no meio do caminho, Não pediu ajuda, não. o Ele homem não estava pediu ali. ajuda, não, Ele nem gente. tinha força. Muitas vezes a gente nem tem força. Viu? Né? A verdade é essa. Às vezes a gente nem tem força de pedir ajuda. Mas eu louvo ao Senhor porque Ele tem usado você. Eu nunca vou parar de falar isso. Deus tem usado você para ser sensível a nós. E se você tem alguém na sua parentela que está precisando de ajuda, então espere a pessoa Pedir, pedir. não espere. Não queira só, ah, vou ajudar a Karine, que a Karine tá longe. Não. É aquela história, sabe de quê? De se colocar no lugar do Se outro. coloque no E lugar se fosse do outro. você, tivesse passando pelo momento de necessidade, você queria? Que alguém te ajudasse. Ou você ia querer correr atrás e pedir ajuda? E a palavra de Deus nos diz que nós não iremos mendigar o O pão. mendigar o pão. Senhor, não permite que nós venhamos mendigar o pão. Ele vai preparar. A palavra de Deus também diz que Deus usou até o corvo para alimentar o profeta. Então, se o seu caso é, eu estou precisando de ajuda, Karine. Minha amiga, se não tem ninguém próximo de você que possa te ajudar, descansa, vive o agora, agradece, porque o Senhor vai usar o corvo para deixar pão na tua Eu casa. fico muito feliz porque do tempo que eu passei no Maranguape, uma semana antes de eu ir embora, eu posso dizer que na minha vida eu tive dois pastores, três pastores, três pastores. Eu tive o meu pastor Ivaldo, foi o pastor onde eu converti. Eu tive o pastor Israel, um jovem, que devido a esse pastor e a esposa dele, nós estamos aqui porque enquanto muitas pessoas quiseram que a gente se separasse, ele foi um pastor e a sua esposa. Disse assim, vocês não vão se separar. Deus tem um projeto na vida de vocês. E o terceiro pastor, o pastor Eribaldo, pastor que a gente conheceu lá no Maranguape, que nos acolheu, que pegou meu filho no braço como se fosse um pai, um avô. Foi na minha casa, me visitou. A gente saiu de lá, triste. Como até hoje eu tenho, sou triste. Eu queria muito ter condição hoje de ter condição de congregar com aquele homem, com aquele senhor. Que através da vida dele eu vi o que é um pastor cuidar de uma família. Sem conhecer, sem querer saber quem é. E ultimamente, há 3 dias atrás, o pastor Eliel, um pastor que a gente conheceu também, fruto do Maranguape. Veio 9 horas da noite. Andou mais de 100 quilômetros em cima de uma motinha. Trouxe uma cesta básica dentro de uma mochila. Num dia de chuva. Depois terminou, orou pela gente. Pegou a motinha dele e foi-se embora. Eu disse, carinho, daqui um pedaço tu liga para a esposa dele para saber se o pastor chegou bem. Então, gente, poucas pessoas têm essa atitude.
essa atitude. Poucas pessoas têm essa atitude. De perto a gente não tem, mas Deus usa. E longe, para trás. Abençoa a nossa vida. Certo? Eu creio que eu ainda vou estar aqui contando meu testemunho. Gente, eu consegui passar no concurso. Gente, eu consegui comprar um carro para minha família. Gente, eu consegui um emprego. Gente, eu creio nisso. Eu creio nisso. Porque tudo que a gente está fazendo agora é para não ser pesado a ninguém. Para não ser pesado a ninguém. Para não dizer, ah, tá assim, porque eu estou fazendo isso, estou fazendo. Não. Estou aqui porque Deus está permitindo que eu esteja aqui. Gente, só Deus sabe como é que está meu coração. Só Deus sabe como está meu coração. Mas Deus Deus vai vai abençoar, né? Deus vai abençoar. E é isso que a gente queria compartilhar. Logo, logo a gente está aí fazendo a nossa mudança. E a vida continua, né? Deus possa te abençoar, te fortalecer. Muito obrigado por estar aqui conosco. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau.